Aí, garotinha, você ficou com vontade de morder a fronha comigo, né? Resolveu tirar a armadura, é? Assim você ficou tchutchuquinha. Agora você azedou a maionese. Meus amigos, no vídeo de hoje estarei mostrando para vocês que a dublagem de Dark Schneider está muito hilária. Eita porra, essa foi por pouco, hein? Oh, sabe tudo dos Paranauê. Você tomou na cabeça, né, papudo? É fácil acabar com o espadachim todo certinho, é muito fácil. Nessa cena, Dark Schneider está lutando com Kai, quando ela usa um feitiço antigo de petrificação nele. Essa maldição só é quebrada se a vítima conseguir o nome do deus que originou essa magia. Ah, você vai me fazer em pedacinho, é? Sua piranha! Se eu souber o nome do deus que originou esse feitiço... Você não vai aguentar a bronca comigo! Eu tô avisando, você tá fudida! Se eu me tornar pedra... Eu vou ser a estátua mais bonita do mundo! Filhote de cruz credo! Depois dele quebrar a maldição da petrificação, Dark Schneider contempla sua criação e novamente solta mais uma pérola. Caramba, por que eu sou tão foda assim? Eu sou o cara! Nossa, que vergonha! Ele é bem dotado. Eu sou forte demais e eu sou o cara mais bonito que existe na face da Terra. Ah, deuses, digam pra mim, por que vocês colocaram esse peso tão grande nas minhas costas? Eu quero saber! Em apenas um episódio, Dark Schneider provou que sua dublagem ficou muito boa. Agora dizem aí o que vocês acharam.